Bom, mas e o que é que acontece se o verbo que eu vou usar for um verbo pronominal? O que que é um verbo pronominal? É aquele verbo que vai mostrar qual é a direção do sujeito, do verbo. Então, olha só. Verbo pronominal. Para os verbos pronominais, que são aqueles verbos cuja ação vai sobre o próprio sujeito, vou fazer só voz de máquina. Por exemplo, je me leva. Eu me levanto. Tu t'appelles. Peraí. Você se chama. Vamos lá. Esses são os verbos pronominais, né? É quando tá je me, tu te. Vamos para o próximo. Il, se, nous, não é um erro, é assim mesmo. Vous, il, se, tá? Então, quando tem essa marquinha aqui, essa segunda palavrinha entre o sujeito e o verbo, eu já sei que a ação vai sobre o próprio sujeito. Ou seja, que eu estou falando aqui de verbos que a ação é executada sobre o próprio sujeito. Às vezes, a própria pessoa que fala ou não. Il, se, vamos por assim, il sabia. Nous rencontrons. Vous maquillez. Ils s'endorment. Fiz qualquer coisa, assim, só para vocês conhecerem alguns verbos diferentes. Então, vamos entender. De novo, eu só vou conjugar o tu, o nu e o vous. Não é que são esses verbos especificamente. Poderia ser qualquer um desses verbos aqui. Qual que é a diferença? É que eu não pus um bom exemplo. Vamos por aqui, a Bia. Fica a Bia. A gente usaria o verbo sem o sujeito, a Bia, sem o S porque é em R, não vou usar o S, só que eu preciso marcar que vai sobre o próprio sujeito. Então eu vou falar habitua. Ponto importante, eu vou sempre colocar esse tracinho aqui e aí eu vou marcar com um pronom tonique. Moi, toi, lui, elle, nous, vous, eux, elles. Vamos ver os outros exemplos? Habille-toi, vista-se. Rencontrons-nous. Rencontrons-nous. Encontremos-nos. Em português que é engraçado. Maquillez-vous. Maquiem-se. E aí vamos. Então, qual que é a regra? Eu uso aqui esse tracinho, o tiré, e eu vou usar um pronom tonique. O que que é isso? É um pronome, que não é um sujeito do verbo, mas ele é um pronome que ma vai marcar a direção do verbo. Mas ele vai ser usado com esses aqui, ó. Moi, toi, lui, elle, nous, vous, eux, elles. Então eu poderia dizer, vista-me, habille-moi. Eu poderia fazer vista-o. Habille-le, na verdade aqui seria diferente. Enfim, mas depois eu explico isso. Não quero explicar agora para não dar nó na cabeça, tá? Mas em geral, então, quais que vão ser mais usados? O moi, o nous e o vous. Por quê? Porque é sobre o próprio sujeito, né? A ação vai sobre o próprio sujeito. Por isso que eu não queria complicar agora. Então, importante usar o tracinho, ó. Ele é obrigatório, tá vendo? Ele não vai marcar nada. Ele vai marcar só uma relação entre essa palavrinha e a que veio antes, ou a que vem depois, se você preferir. Que mais aqui temos? Alguns verbos úteis, né? Então, e a negação também, né? Então vamos começar com a negação. Negação. Como é que eu faço a negação do imperativo? Para fazer uma negação do imperativo, eu também vou ter que usar a negação em uma ordem diferente. Lembra que a negação, em francês, é composta por duas palavrinhas, ne pas. Em geral, essas duas palavrinhas elas serão usadas da seguinte forma. Eu vou colocar sujet, um sujeito, je, tu, il, elle, nous, vous, il, eux, elle, eu não, il, elle, ou o um nome de alguém, mais um ne, mais um verbo, mais o pas, mais o complemento. Assim funciona a negação em francês. Complément. Complément. Pronto. Mas o que eu vou fazer aqui é que eu quero conjugar um verbo na negação, mas no imperativo. Então, vamos imaginar que seja assim, não se vista, né? Je, não, vamos por tu. Tu ne t'habilles
Tá, você não se veste. Aí a gente vai fazer assim, ó. Ne sabia. Tá, não se vista. Ne mangeons. Tá. Ou seja, ficou simples. Eu simplesmente coloco o ne, o verbo e pá. Só não tem o sujeito. A ordem vai continuar a mesma. Vai ficar ne mais verbo à l'impératif mais pas. E assim fizemos a nossa negação no impératif. E agora o último ponto, que são alguns verbos importantes. Primeiros verbos importantes. Être, que seria soit. Tu, né? Tu sois. Seja, né? Sois. Soyons, sejamos. Soyons. Soyez, sejam. E assim ficam as três pessoas. Avoir, é. Ayons, ayez pitié de moi, tenham dó de mim. Ayez pitié de moi, é bem conhecido em literatura, essa expressão, né? Aí o verbo faire, fazer. Fait. Faisons. Feta. E por aí vai, que você entendeu que não importa se o verbo é regular ou irregular, é sempre dessa forma que eu vou dar ordens en français. Peraí, Bárbara, Elisa, mas no primeiro exemplo da negação, você não usou o sujeito tu? Tu ne t'habilles pas. Tá, isso aqui não é um tu, isso é te. Te. Porque na negação eu vou usar o te. Na verdade é isso, é mais simples. Eu só vou usar o pronom tonique quando não tem negação, tá? Então esta é a regra. Que mais? Tomara que eu aprenda isso com o tempo, porque agora tá um pouco difícil. Leandra, essa é uma aula avançada de francês. Então se você não tá nesse momento, não tem problema nenhum. O francês não se resume a isso. Ele aqui é muita informação para quem tá começando.